O Iron Leaves, ele parece sem graça, mas tem um detalhe nele que confirma uma das minhas teorias sobre as formas do futuro. Iron Leaves é uma forma do Virigem, certo? Um pokémon que é do tipo planta e lutador. E que tem uma fraqueza que se destaca às outras. Ele toma vezes 4 de dano de ataques voadores, golpes de vento. No futuro, quando o Iron Leaves, ele perde essa fraqueza vezes 4, trocando lutador por psíquico. Mas ele também faz algo que toda forma paradoxo do futuro faz. Tem um tema de tipo de energia. A gente explicou no vídeo dos paradoxos mas basicamente o Iron Torns energia nuclear, o é a hidráulica, é a a solar e por aí vai. Iron Leaves é energia eólica. Isso é visível tanto no seu design onde ele pode crescer essas hélices no seu corpo quando quiser, quanto também no fator de antigamente tomando golpes do tipo voador era a sua maior fraqueza era frequente ele aprendeu a usar isso a seu favor. A sua grande desvantagem agora é como um robô ter um bug, bug que é vezes quatro super efetivo no seu tipo atual.